Olá, boa tarde, pessoal. Boa tarde a todos, todos e todes que estão nos assistindo aqui no nosso seminário LGPD na saúde, né? Nós estamos muito felizes em estar aqui com essa participação, nessa parceria entre o Conselho Nacional de Saúde, a Fiocruz, né? Os nossos palestrantes que estão conosco hoje para falar de um tema que é extremamente relevante, né? Que é a relação público-privada e o papel do controle social da saúde, a gestão da prescrição farmacêutica e o consentimento esclarecido na telesaúde, o prontuário compartilhado do eSUS. Então, esse tema é um tema extremamente importante. A gente sabe que a perspectiva generalista na administração pública, na governança dos dados, ela consegue ser observada, inclusive, na criação, né, da Rede Nacional de Dados em Saúde, que vai unir estruturalmente instâncias privadas e públicas nesse ecossistema da assistência à saúde. E aí a gente vai para nossa segunda expositor, nosso segundo expositor do dia, né, desse tema, que é a Adriana Malela, que ela é fundadora e coordenadora da SAS Brasil, Saúde e Alegria e Sustentabilidade. É uma rede que promove aí expedições de telemedicina para regiões carentes do país, promovendo acesso à saúde nas regiões mais carentes. Então, a gente queria, de imediato passar a palavra para Adriana. Adriana, falei o Malelo, não consegui falar o outro, porque eu vou atrapalhar e vai ser pior o outro sobrenome. Mas seja bem-vinda, querida. Está com você a palavra. Obrigada, Shirley. Pode usar só uma lei, que é o que eu uso também. Bom, gente, é um prazer estar aqui. Paulo, parabéns pela palestra. Acho que é ótimo e o meu objetivo aqui é contribuir justamente para que a gente faça o que precisa ser feito, que é debater vantagens e desvantagens. Quero essencialmente apresentar esse Brasil para vocês e debater alguns pontos em relação à segurança de dados e como tornar essa captação de dados de uma parceria público-privada algo interessante e poderoso para benefício social, tá? A ICS Brasil existe desde 2013, somos uma OSCIP que tem a missão de transformar o acesso à saúde e a gente tem feito isso na prática. O número de brasileiros que vivem em cidades com taxas menores do que um médico para cada 1.000 habitantes, dados aí do censo demográfico da USP, demografia médica, onde 93% dos médicos especialistas estão concentrados em 7% dos municípios. Então, partindo dessa dor, a gente fundou a SAS Brasil. Vou apresentar aqui um pouquinho da nossa história. Essa foto é da nossa primeira ação em Goiás, quando a gente realmente, com um grupo de 8 pessoas, resolveu levar o que a gente sabia para pequenas cidades. As fundadoras sou eu e Sabine, eu graduada em medicina da Unicamp, onde me apaixonei pelo tema de saúde pública e acesso, né? A Sabine também da Unicamp, a gente brinca que eu faço a saúde, ela faz alegria, ela é formada em educação física. Mas vamos lá, apresentar a ICS com os nossos desafios e soluções e como essa parceria público-privada aconteceu na prática, tá? A ICS Brasil já usa a telesaúde, a telemedicina em especial, desde 2017 para triar pacientes que serão operados nas nossas expedições. Para isso, a gente elaborou uma plataforma onde tudo acontece em um ambiente seguro, conforme leis gerais de proteções de dados, e essa é a base de tudo, tá? Durante a pandemia e todo esse processo, a gente vem monitorando pacientes COVID. A gente tem uma marca de nenhum paciente monitorado indo a óbito, embora muitos precisaram de internação, e a gente levou esse atendimento para dentro de comunidades carentes em mais de 300 cidades do Brasil. Para permitir o acesso de quem não tinha condições, porque não tinha um celular, a gente criou cabines. Algumas delas estão no Rio de Janeiro, no Complexo da Maré, depois no Maranhão, Ceará. Essas cabines permitem, então, o acesso de alguém que precisa de uma propedêutica mais armada, como uma medida de pressão, de oxigenação do sangue, e com isso a gente garante acesso. Nas cabines, a gente também consegue imprimir receitas e realizar outras medidas de sinais vitais, além de uma consulta aí com qualidade de internet. Por fim, a cabine estendida, que a gente é o nosso grande carro-chefe hoje, são as unidades de telemedicina avançada, onde a gente consegue
através de enfermeiras, técnicas de enfermagem, garantir atendimento com os profissionais de saúde à distância, 22 especialidades e outras 6 áreas de saúde, fonoaudiologia, psicologia, nutrição, áreas que não chegam nos municípios que são o foco da SAS Brasil, com um IDH menor do que 0,7 habitantes e sem nenhum médico especialista, nem na saúde pública e nem complementar. A gente se especializou muito em telepropedêutica armada, hoje a gente faz ultrassom com médico à distância, a gente faz dermatoscopia, colposcopia, realizamos as primeiras colposcopias do Brasil, em parceria com Einstein. Hoje eu estou no Hospital de Amor, Hospital de Câncer de Barretos, e a gente está avançando nesse projeto realmente com capacidade de inovar com qualidade. Tá? Tudo isso não seria possível se a gente não fizesse formação. Então, a gente tem uma base de mais de 700 alunos de diferentes áreas da saúde que já passaram por nós e passam como voluntários, sendo formados para essa capacitação e atuando como voluntários. Tá? Chegamos então aí um pouquinho dos números: 320 cidades em 21 estados, mais de 100 mil pessoas impactadas e quase 45 mil atendimentos já realizados de pacientes que não acessariam telesaúde de outra forma. Tá? A gente fala em uma nova engrenagem, aqui a gente vai começar a falar especificamente do nosso tema, né? O conceito de atenção 1.5. A gente acredita muito que é possível sim pensar uma nova engrenagem nesses lugares onde a medicina especializada não chega e que é onde existe uma demanda reprimida de atendimento médico pelo especialista. E que a saúde digital é um meio para isso, embora ela nunca vá substituir o atendimento presencial daqueles casos que demandam isso. Para cada especialidade é uma realidade. A atenção 1.5, já nas nossas UTAs, tem resolvido 80% das demandas de saúde com a consulta digital. A gente está falando de oftalmologia, está falando de dermatologia, ginecologia e, obviamente, com as UTAs a gente consegue avançar para além de uma consulta simples com equipamentos de ponta, né? A SAS Brasil hoje tem apoio de empresas como a Philips Foundation, Mercedes e o Einstein, e a gente tem conseguido avançar nisso. Então, no conceito, a gente tem atenção básica, encaminhando esses pacientes que estão no SysREG para nós, a gente, através de voluntários, parceiros de universidades como Unicamp e USP, acolhe esses pacientes e busca resolver esses casos. Quando é possível, o paciente é contrarreferenciado para atenção básica, para que ele continue o cuidado na atenção primária, e quando não é possível, ele vai ser encaminhado, aqui está errado, desculpa, para atenção secundária, já com um olhar do especialista. A base de tudo isso é o prontuário eletrônico, é o CIAS, né? E com certeza o CPF como cadastro único, para que a gente tenha como buscar esses pacientes, para que a gente tenha como trocar dados nesses grande sonho que é essa rede nacional de dados. Tá? A partir de um prontuário eletrônico, como a Shirley falou muito bem no começo, a gente tem atendimentos, não só de pacientes com Covid, mas em todas essas especialidades com dados estruturados. E a gente quer transformar esses dados em benefício social, né? Hoje a gente tem banco de imagens, tanto de colposcopia quanto de dermatologia. A gente tem muito áudio de paciente, porque a gente troca mensagem, texto também, informações clínicas estruturadas por conta das fichas de atendimento. Como transformar, então, isso, né? Em primeiro lugar, a gente tem que olhar para a segurança, e aqui eu vou falar que assim, já existe um banco de boas práticas. Esse banco de boas práticas tem que atuar na responsabilidade de quem faz a aquisição, e responsabilidade começa na capacitação de quem está trabalhando num prontuário eletrônico, possuindo uma senha desse sistema. Não adianta fazer o melhor sistema do mundo se você não educa as pessoas. Responsabilidade na tutela dos dados, com um banco de dados que, se forem nas nuvens, tem as melhores práticas de segurança e, essencialmente, o uso para pesquisas. Eu vou falar aqui da parceria com as universidades daqui a pouco. Tá? As melhores práticas, acho que o Paulo também falou, o termo de consentimento livre esclarecido, a ASS teve muito sucesso no que fez, porque buscou inserir o paciente mais simples, apresentar o TCLE, não na hora da consulta. A gente faz algo que é muito especializado da ASS, que a gente chama de teste de vídeo,
com uma rede de alunos voluntários que apresenta a telesaúde para um paciente que não a conhece e que é capaz, então, de entender o termo de consentimento, entender as limitações de uma consulta digital, e que a gente vai captar dados exatamente com que intenção. Mas temos desafios, né? O primeiro grande desafio é a interoperabilidade, e aí a rede nacional de dados é essencial, porque como a gente informa o sistema público o que é realizado em uma parceria público-privada? Sem dúvida, uma rede nacional de dados urge nesse sentido, a gente conseguir que esses dados estruturados estejam disponíveis em qualquer situação, tanto para o paciente, afinal o prontuário é dele, quanto em relação aos outros serviços de saúde e, obviamente, ao SUS, que vai continuar acompanhando esse paciente. E como garantir que os dados produzam benefícios sociais, né? A interoperabilidade, acho que já existe muito o que vem se falando, e acho que é tema aqui também na nossa discussão, mas a saída me parece mais fácil. Em contrapartida, como a SAS Brasil tem atuado para que esses dados produzam benefícios sociais? Então, três grandes bases: o controle social é essencial, a gente acredita muito na parceria com universidades e as regras estabelecidas desde o princípio. Controle social é a participação junto ao SUS e permitir que o Conselho do SUS esteja junto com a organização que vai prestar assistência a esses pacientes que estão já dentro de um sistema, e a gente entende que o melhor cenário de uma parceria público-privada é somar ao que o SUS tem de melhor. Então, trazer esse controle social junto, a gente tem feito isso junto à Fiocruz, publicando pesquisas e trazendo esses conselhos próximos do que a gente está fazendo. Em segundo lugar, as parcerias com universidades que produzem pesquisa através dos nossos dados. Hoje a gente disponibiliza o sistema para ambulatórios selecionados em universidades públicas, a gente já tem 12 ambulatórios atendendo com a gente e produzindo pesquisa na USP, na Unicamp, na Faculdade de Medicina da ABC, entre outras. E regras estabelecidas desde o princípio para o uso dos dados. Então, se o CERN é um prontuário eletrônico, quem terá acesso, como esses dados serão tratados diante de uma parceria, no começo, meio e eventual fim de um projeto. Tá? Então, isso é o que eu tinha para falar, espero ter contribuído, e que a gente acredite que é sim um sonho possível, parcerias público-privadas de valor. Gratidão, Adriana. Muito importante essa sua exposição. Eu acho que a amostra de experiências que nós já temos é extremamente válido no momento na discussão como essa. Parabéns a você pela apresentação, assim como o Paulo também trouxe muita coisa importante, vocês dois, pela exposição, dos dois tão brilhantes. Parabenizo. Todos os apresentadores, né? O professor Paulo da UERJ, a Ana Malé, a Adriana Malé, perdão, Adriana, eu conheço uma amiga chamada Ana Malé, que é médica também. Muito obrigado, Adriana, lindo seu trabalho, lindo o trabalho do SAS. Bom, vou finalizar então a minha participação, primeiro dizendo que parabéns, Paulo, é isso mesmo, são leis que é uma lei que precisa ser incorporada para que esse direito do cidadão aconteça, né, de exercer a sua atividade usual sem ficar com medo de estar exposto. Eu acredito muito que as boas práticas estão cada vez mais claras, mas ainda temos um caminho longo de educação daqueles que exercem a atividade, especialmente na saúde, que é o nosso tema aqui. Isso precisa entrar na formação acadêmica, isso precisa entrar realmente na educação formal e também naquilo que a gente faz com os nossos profissionais que já estão em atividade, que precisam ser atualizados. Então, é um prazer contribuir, apresentar a SAS, e vamos juntos construir esse caminho de boas práticas e inovação que tem que acontecer para a saúde que a gente merece no Brasil.